Olá, Sociedade de Consumo Pop, estamos de volta no Keeping Up with the Peixotos, o daily vlog do Quatro Coisas, todos os dias comentando sobre novidades, notícias, rumores, fofocas e confusões da cultura pop, sempre para você ficar de olho em fake news e dizendo só o que é importante para você saber. Sou Pablo Peixoto, o youtuber que mais trabalha no Brasil, tá liberado a almoçar e vamos falar de uma notícia que voltou, começou a aparecer, pipocou no meu Instagram de novo, várias pessoas me perguntando que história é essa. Ali no Instagram do Quatro Coisas, @4coisas com 4 numeral no lugar do A. Vai lá no Instagram, segue lá e manda direct pra mim com notícia, com link, o que você quiser mandar, que pode virar assunto aqui, me ajuda a fazer essa pauta. A notícia é a seguinte, que a Emilia Clarke, né, Daenerys Targaryen, Sarah Connor, né, que é, enfim, e a Kira também no Han Solo, Star Wars Story, que também, enfim... A Emilia Clarke, ela vai substituir Amber Heard como Mera em Aquaman 2. E essa notícia voltou ao meu Instagram, dei uma pesquisada, fiz uma análise dela e reparei também que o youtuber John Campea também falou desse assunto. E concordo plenamente com o que ele falou, que ele vai falar, o que ele falou no canal dele, vou falar aqui. Temos a mesma visão sobre o assunto. É, são coisas que eu geralmente me repito aqui nesse canal, são coisas para você observar nas notícias, que pode ser um pouco estranho, e que, mas como ele fala inglês e eu falo português, eu acho que não tem problema a gente falar sobre o mesmo assunto. É o seguinte, a notícia saiu na Forbes, a notícia que Emilia Clarke vai substituir Amber Heard no Aquaman 2 devido aos problemas que Amber Heard, problemas judiciais que Amber Heard está sofrendo. E aí... É, a Forbes não é bem uma publicação de cinema e entretenimento, né? A Forbes é uma publicação de fortunas, de dinheiro. E a matéria é sobre o fato da Emilia Clarke estar vendendo uma propriedade lá em Los Angeles por não sei quantos milhões de dólares. E a notícia dela estar substituindo a Amber Heard está no meio do texto. Vamos lá. Se fosse uma notícia quente, se fosse um furo, se fosse uma parada confirmada... Se fosse uma coisa que dava pra acreditar, não tava perdido no meio da notícia. Seria manchete, certo? E seria manchete na Variety, seria manchete no Hollywood Reporter, seria manchete no Deadline, seria manchete no Rap. Seria manchete nesses canais grandes que falam sobre cultura pop, entretenimento e cinema. Beleza? Pra estar na Forbes é meio estranho, porque não é o canal preferencial pra esse tipo de notícia. A notícia estando escondida dentro do texto piora a situação. Quer dizer que ela nem relevante ela é para o autor. Falando em autor, o autor da matéria é o Keith Flamer, que apesar dos hashtags estarem lá, cultura pop e tal, ele não é um repórter de cultura pop. É negócios imobiliários, transações imobiliárias. Então não é sobre isso que ele escreve. Ele simplesmente jogou uma informação que estava no senso comum, no fundo da memória dele, ele fez uma pesquisa rápida na internet, achou aquilo ali e colocou no texto. Isso aí que no jornalismo se chama de barrigada. Quando você coloca uma informação sem checar bem, ou sem apurar direito as fontes, e acaba soltando uma informação irreal, inverídica, no seu texto. E eu não acho que esse seja um caso daqueles que eu cito de vez em quando aqui no canal, onde o cara coloca a notícia só pra chamar clique, porque ele sabe que tem um ódio latente em cima dessa atriz, e isso vai gerar clique. Eu acho que o Keith Flamer não colocou Amber Heard e Mera no texto dele só pra gerar algoritmo, pra gerar busca e gerar clique pra matéria dele. Nem acho que ele teve essa má intenção, eu acho que aí ele deu uma barrigada mesmo. Mas tudo é possível. E a terceira coisa pra você reparar nessa notícia é a data que ela foi postada. Já tem 2 meses que essa matéria foi escrita. E ela não repercutiu pra nenhum grande site. Então essas 3 coisas já derrubam a matéria. É puramente especulação. Essa ideia da Emilia Clarke como Mera é antiga. Já vinha desde antes de dezembro. Eu já comentei aqui no canal algumas vezes. Mas não passa de pura especulação. A situação da Amber Heard... É complicada? É. Ela tem 2 milhões de assinaturas numa petição pedindo a demissão dela? Tem. Pode ser que o caso dê uma reviravolta, o caso dela com Johnny Depp, e ela tome uma invertida e tome uma punição legal? Pode. Eu não acho que vá nessa altura do campeonato. As provas são bem fortes para que ela saia bem dessa história.
E ela, por enquanto, com todas as decisões que foram tomadas judicialmente, tá? Todos os martelos que foram batidos no tribunal, não estou fazendo juízo de valor, não é minha opinião, não é a sua opinião, não estou aqui jogando opiniões, o que deveria ser, o que é o certo, o que, eu não sei. Eu sei o que é fato. E o que é fato é que Amber Heard foi considerada vítima na Inglaterra, na decisão que a gente já tem. E isso coloca ela numa posição bastante segura na Warner Media. É por isso que eles não confirmaram nenhuma demissão de Amber Heard até agora, nenhuma punição de Amber Heard até agora. Pelo contrário, ela está oficializada como mera em Aquaman 2 até o momento, e ela foi chamada para o Snyder Cut. Ela tá no Zack Snyder's Justice League na cena do Nightmare lá do Batman, no futuro. Ela tá no Snyder. Ela foi chamada pelo Zack Snyder pra filmar mais cenas de Mera. E ela foi debochada, rindo da cara do nerd. Como sempre, horrorizando e virou inimiga pública número um do nerd. Daí, ela conseguiu unir o Zack Snyder e o Walter Amada do mesmo lado. Então, visivelmente, a Warner tá do lado da Amber Heard. E não vai trocar a atriz agora. Pode ser que troque no futuro, numa reviravolta, pode ser que isso aconteça? Pode, eu acho até que Emilia Clarke faria um bom papel como Mera. Existem outras personagens femininas que ela poderia interpretar também. Eu falei aqui que a Dolphin seria uma boa. É uma personagem que eu acho que até combina mais com a atriz e que é um dos muitos interesses amorosos do Aquaman. O Aquaman é o pistolão da pica da profundidade, né? Ela pega geral. Mas pode ser que as duas estejam no filme, entendeu? É uma possibilidade. E pode ser que haja essa substituição, caso a coisa da Amber Heard piore muito. E é isso que eu queria conversar com vocês. Então, rumor, especulação, o Keith Flamer não sabe nada, deu uma barrigada na matéria dele, e por um acaso essa matéria voltou. Por um acaso o algoritmo colocou ela na roda de novo e tá se passando por uma notícia nova. E não é. É uma notícia de 2 meses atrás que já foi descartada. Mais de 2 meses atrás. E é isso que eu queria conversar com vocês hoje, sobre o caso Amber Heard, / Emilia Clarke, / Mera. O que você acha? Seria uma boa troca? Escreve aqui embaixo nos comentários e a gente continua conversando após essa publicação desse vídeo. Já estão aparecendo vídeos antigos do canal para você continuar atualizado no... Já estão aparecendo vídeos do canal para você continuar atualizado no nosso conteúdo. Já estão aparecendo vídeos do canal para você continuar atualizado no nosso conteúdo. Escolhe um e fica mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já, no 4 Coisas.